Bom dia, amiguinhos, como vai? Tudo bem. Bom dia, amiguinhos, como vai? Tudo bem. Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, amiguinhos, como vai? Tudo bem. Bom dia, turma. Tudo bem com vocês? Sim. Legal, legal, legal. Turma, a Pro já mudou o nosso mês lá no calendário. Legal? A Pro já colocou mês de julho. E vocês sabem me dizer que dia que é hoje? Da nossa atividade de ontem? Vocês pegaram a tinta azul e a tinta amarela e misturaram, né? Lembram? A nossa atividade de hoje é legal, legal, legal. Hoje, para realizar esta atividade, nós vamos pegar o nosso material de apoio, turma. Olha, tcharam! Lá na página 51, a Pro já destacou. Olha o que temos aqui. Vários tons de verde, turma. Verde claro, verde escuro, verde claro, verde escuro. Onde será que nós encontramos essas cores, turma? Quem aí sabe me dizer? Nas plantinhas, na floresta, existem carros verdes também, casas, o lápis de cor, canetinha, giz de sapatos. Essa cor, né, turma? Legal, bem divertido. Sabe o que que nós vamos fazer, turma? Depois que vocês destacaram as tirinhas do material de apoio, olha, tchuki, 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 e nós vamos precisar de cola, tá? Para essa atividade, ó. Vocês podem também, turma, não tem problema. Se vocês preferirem, ó, vocês podem rasgar aqui no meio para ficar as três cores juntinhas. Legal? E daí, vocês vão formar um desenho com essas tirinhas que vocês destacaram do material.
material de apoio. Legal? Vocês podem formar uma árvore. Que mais? Uma casa. O que vocês quiserem. Legal? Depois que vocês terminarem aí de colar a atividade de vocês, vocês podem chamar a mamãe, o papai, a irmãzinha, o irmãozinho para fazer uma brincadeira em casa. Sim! Vocês podem ficar um do lado do outro, contar até três, um, dois, três, e no já vocês saem juntos pela casa para procurar a cor verde. E quem encontrar primeiro ganha um ponto. Legal, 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 turma! Eu espero que vocês tenham gostado da nossa aula de hoje. Um beijo!